Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Fala-me sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá? O que foi isso? O telefone pifou. Droga, esqueci de dar isso a ele. Pai? Papai? Você tá aqui? Rebeliões, parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção mostram sinais de agressão e... Todo mundo tem que sair daqui agora, tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. Nossa, sai já daqui! O que foi isso? Meu Deus. Pai?
está acontecendo? Dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Aí tá você. Sarah, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Nossa. Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá. Estou avisando. Ai, meu Deus. Vamos. Vamos. Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tome, vamos. Tudo bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? Agora sim, ou algo assim. Mas você é o que houve? Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Lá, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco, o torno calava a boca. Disseram por quê? Ele disse: o exército está bloqueando as estradas. Não dá para chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. Tá lá. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada. Eles não têm pista. Mas não é só. Antes disseram. Agora estão falando da costa leste. É a fazenda do Luiz. Estamos doentes? Claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem, confie-me. Certo. Vamos ver com licença. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Jimmy. Nós também. Nós temos espaço. Dirige, Tommy. Pare!
Devíamos ter ajudado. Pode voltar. Ei, mas que merda, cara! Pode voltar. Meu Deus! Tome! Caramba! O que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu vi. Droga! Entra aqui! Vamos, gente, anda! De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não! Não podemos parar aqui, não Tommy. Não posso por cima deles, Joe. Então, para trás. Também estão atrás de mim. Ali. Espera. Vai. Sei lá. Rápido! Estamos quase lá. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda, pare! Por favor. É a minha filha, acho que quebrou parado a perna. Parado aí! Ok. Não estamos doentes. Eu
alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai, e o tio Tommy? Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida. Eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida. Eu sei. Sarah? Querida! Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. Não! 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 Não. Por favor. Meu Deus! Por favor. Por favor. Não faça isso, meu Deus. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou estado de emergência, restringindo as viagens. Havia corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias para proteger nossos cidadãos. Agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. O grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes. Tô indo. Como foi a sua manhã? Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante pra você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu estava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. Música.
posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então. Recebi os malditos papéis hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Soldados têm que lidar com o exterior. Eles não vão encher o saco lá em cima. É. Identidade. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga. Gravei um livro. Certo. Podem passar. Valeu. Fecha a mão! Paga a luz! Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Está limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou para ela? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Vamos com calma lá fora. Estão
As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Isso aí, Texas. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Eu não tomo. É uma pegadinha? Faz tempo que não venho aqui. Parece que não. Sou do tipo romântico. Você é, do seu jeito. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei! Ótimo, traz pra cá. Primeiro as damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. Acho que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele, é melhor estar. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil de carregar. Falando em mercadoria, para quando é o próximo carregamento? Vamos encontrar o Bill no mês que vem. Mais pílulas, muita munição, teoricamente. Espera, esporos. De alguma coisa. Fica atento. Lá estava o Sorrel. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Que dá pra passar por aqui. Tudo bem? É.
O teto tá caindo. Cuidado, hein? Por aqui. Calma. Nossa! Ajuda, hein? A máscara quebrou. Não. Não deixem eu me transformar. Por favor. O que quer fazer? Voltar para a cidade. Tentando entrar na zona. Todo mundo fica reclamando. Mas todos esses miseráveis gostariam de viver do lado de dentro. Pede os purificadores de ar pro Bill.
Se eles não estivessem vencidos, seria uma boa ideia. Por aqui. De olho na entrada. Eu cuido disso. Aqui, passa ela pra mim. É meio pesada. Acho que eu aguento. Ok. Venha pra cá, vamos. Serão soldados por aqui. Tá limpo. Vamos. A gente vai precisar. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Tô pronta. Vamos? Ei, Tess, ei, Tess. Ei, Lindinha, como você está hoje? Fiquei sabendo. Agora que você não, Tess. Vamos. Não. Agora? Não. Tá me ouvindo? Se você não tem cartão de comida, nem me faz perder tempo. Não estou interessada em trocar por balas. Rápido, estamos famintos. Espera um pouco. O próximo lote está chegando. Desculpa, cara. Esses cachorros estão reservados. Vendi todos em menos de uma hora. Tente na semana que vem. Tocou, comprou. Isso! Acaba com raça dele! Acaba com o filho da puta! Isso! É melhor se defender! Com ele, cara! Onde acha que... Não percebi que estava... Seu filho da puta! Cuidado! Mais na cara dele! Não deixe de enganar você! Vamos! Levanta! Isso aqui é contigo. Nem pergunto. O que é?
Aquele cara junta todo tipo de coisa naquela fábrica. Opa, opa, espera aí, cara. Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Ferrou. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia, vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Tá pronto? É. Eu cubro você. Aponta pra eles. Robert sabe fazer é dar cheque de entrada. Dá sua mão. Muito bem. Aqui, Joel. Mais caras do Robert. Como você sabe que eles estão vindo? Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com a Tess. Eu garanto que ela e o Joel estão vindo pra cá agora para pegar o Robert. Nossa. Não devíamos ter aceitado esse trabalho.
Não tivemos escolha. Vamos nos separar e garantir que ninguém fique aqui dentro. Vamos dar mais uma passada e sair. Está quase na hora do toque de recolher. Ah, que diabos! Vou olhar essa área. Você, procure lá embaixo. Ah, droga!
Devemos ter trazido mais gente. Eles só nos atrasariam. Tem razão. Vamos, as docas são por aqui. Olha o garoto. O filho da puta metido. Vamos acabar com isso. É, perdemos nossos contatos no norte. Perdemos nossos contatos no sul. Não sei quem sobrou. Que estamos fazendo.
escritório. Robert deve ter entrado lá. Vamos. Robert. Não temos nada para conversar. Abaixa a arma. E vai se fuder. Está fugindo. Robert. Joel, por aqui. Ele correu para cá. Quase pegamos ele. Tess, Joel, sem ressentimentos, tá? Nenhum. Tudo bem. Droga! Sentimos sua falta. Olha, não sei o que vocês ouviram, mas não é verdade. Só quero dizer isso. As armas. Quer nos dizer onde estão as armas? É claro, mas... é complicado, tá bom? Olha, me escutem, eu tenho... A merda! Ai, para! Para de se contorcer. Tava dizendo? Eu vendi elas. Como é que é? Eu não tinha escolha, eu tinha uma dívida. Você nos deve. Você apostou no cavalo errado. Só preciso de mais tempo. Me dá uma semana. Olha, eu até podia fazer isso se você não tivesse tentado me matar. Olha, não é que... Quem tá com as armas? Não posso. Me dê alguns dias. Desgraçado. Quem tá com as armas? Os vagalumes. Eu devia aos vagalumes. O quê? Olha, quase todos estão mortos. Podemos entrar lá e acabar com eles. E pegar as armas. O que você acha? Qual é? Que se danem os vagalumes. Vamos pegar eles. Essa é uma ideia idiota. Bom, e agora? Vamos pegar nossa mercadoria de volta. Como? Sei lá, a gente explica para eles. Olha, vamos procurar um vagalume. Você não vai ter que ir muito longe. Aí está. A rainha vagalume. Por que está aqui? Negócios. Você não parece bem. Onde está o Robert? Eu preciso dele vivo. As armas que ele te deu não eram dele. Quero elas de volta. Não funciona assim, Tess. Ah, são sim. Eu paguei por essas armas. Quer de volta? Vai ter que merecer. De quantos cartões estamos falando? Ah, eu não me importo com cartões de comida. Preciso tirar uma coisa da cidade. Fazem isso? E devolvo suas armas. E mais. Como sabemos que está com elas? Pelo que eu sei, os militares estão acabando com vocês. É, você tem razão. Vou mostrar as armas. Tenho que sair. Como vai ser? Eu quero ver as armas. Sigam-me. Temos que sair daqui. Agora. Vocês correm, acabou de se desapressar.
nosso caminho. Vamos. Por aqui. Por que agora? Estávamos quietos, planejando sair da cidade, mas eles precisam de um bode expiatório. Eles estão tentando nos provocar. Parece que sim. Estamos tentando nos defender. Sobreviver. Espere, soldados. Aquela é a saída, a porta embaixo da ponte. Não gostei dessas chances. Podemos passar sem nos verem, mesmo que não seja o seu estilo. Vamos ver o que acontece. Vamos continuar. Precisamos chegar até a porta. Thank you.
Quem tá aí? Na merda! Entra. Aonde estamos indo, Marlene? Por aqui. Tá perto agora. Como é que você está? Estou perdendo o fôlego, mas vou sobreviver. O lugar não é muito longe. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Estamos contrabandeando. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Joel, me ajude aqui com isso. Vem cá. Fique longe dela! Ei! Solta ela. Tá recrutando gente muito jovem, né? Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe. Dá pra consertar. Consegui ajuda. Mas não posso ir com você. Então eu vou ficar. Ellie, não vamos ter outra chance. Aí. Vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. O dobro do que o Robert me vendeu. Falando nisso, onde elas estão? No nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. Oh, não acho de jeito nenhum, Ellie. Eu não vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela para o túnel do norte. Me espera lá.
Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Você vai ficar bem. Agora vá com ele. Não demora. E você, não se afasta. Vamos. Vamos.